A passagem do furacão Ian pelo estado norte-americano da Flórida deixou pelo menos 15 mortos, de acordo com dados provisórios avançados pelos meios de comunicação social dos Estados Unidos. As autoridades temem, no entanto, que o balanço final de vítimas possa ser muito superior. Neste estado do sul, o furacão semeou a morte, mas também a devastação. Milhares de pessoas ficaram presas devido às inundações e viram as suas casas ser destruídas pela força da água. Para além disso, cerca de 2 milhões e meio de pessoas ficaram sem eletricidade e há registro de vários danos materiais. Na localidade de North Fort Myers, na Flórida, a destruição é visível. Fiquei aqui o tempo que pude e temi pela minha vida, mas vi literalmente a minha casa desaparecer com tudo o que tinha diante dos meus olhos. O furacão Ian, que se encontra atualmente na categoria 1, atingirá esta sexta-feira os estados da Carolina do Norte, Carolina do Sul e Geórgia. A previsão é de que perca força no decorrer da tarde, no entanto, foi pedida aos habitantes das regiões afetadas para continuarem a seguir as indicações das autoridades.